Uhul, bom dia, Nortão das Gerais, seca já, bem avançada, e um frio galera, um frio, faz frio aqui sim, faz muito frio no norte. Esse carrinho é um carrinho raiz, é um unozinho, carrinho que consegue traçar aí as estradas tanto molhadas quanto secas, mas que não tem aí o sistema de ar quente. E eu tô de bermuda, de camiseta e passando um frio, mais um frio, galera. Essa estrada nos leva até a cidade de Janaúba. Janaúba, para quem não conhece ou para quem não se lembra, é uma cidade que entrou no cenário nacional. Uma tragédia da escola, né? Um incêndio na escola que ceifou a vida de muitas crianças. E só não foi uma tragédia maior porque essa professora deu a sua vida para salvar outras tantas que teriam sido ceifadas pelo incêndio se não fosse por ela. Foi uma heroína e que merece todas as nossas homenagens. Aqui, me aproximando da entrada de Capitão Enéas, é uma outra cidadezinha também, aqui do norte de Minas. Moço, moço, esse caminhão na frente aí, rapá! O mar de placa solar. Minas Gerais tem se destacado bastante na produção de energia solar, né? Placas fotovoltaicas, energia limpa. Brasil e suas quase inesgotáveis fontes, né, de geração de energia, sobretudo aqui com destaque essas regiões onde praticamente o sol brilha o ano inteiro.